Bom dia pessoal, tudo bem? Mais um vídeo aqui da Deepcar, falar sobre o sistema de CVT do Canon Defender, tá? Então você que tem UTV aí, independente da marca ou modelo, que utiliza o sistema de CVT aqui na transmissão, então existe um problema que acontece que é normal, que é a quebra dos roletes do acoplamento aqui da correia. Então ele começa a patinar, começa a fazer uns barulhos. Então caso vocês estejam enfrentando esse problema, nós temos a solução, tá? É bem simples, então tem que fazer a remoção da carenagem, a remoção da polia, né? E vou mostrar aqui o componente que quebra. Então tá aqui, ó. O componentezinho que quebra é este rolete aqui, tá? São dois que vai, ó. Então esse rolete corre nesta peça, onde ele faz o acoplamento da correia, né? Que fica no meio dessas duas polias. Então o que acontece? Um tranco, desgaste natural, esse roletinho ele quebra e aí ele fica descentralizado o copo e não dá o acoplamento correto, né? Você consegue se deslocar, mas ele começa a patinar a correia. Então nós temos aí os componentes originais, né? Tudo certinho. Então qualquer problema que vocês tiverem aí, a gente tem, né, esses componentes e prestamos esse serviço aqui, tá bom? E aí aproveita para desmontar, já limpar todo o sistema de CVT, dar um trato, verificar como é que tá. Uma coisa que tem muito importante para observar é que quando, dependendo do jeito que quebra aqui, fica o parafuso, né? Então verificar aqui se não comeu, tá? Porque se danificou este componente, dependendo da situação, tem que substituí-lo também, tá? Mas aqui nesse caso não, só deu uma escorregada aqui, mas não machucou não, tá tudo em ordem. Aqui é só realmente a substituição dos roletes, a montagem, limpeza, e já era, tá prontinho. Deepcar Atibaia.